fizeste o que podias. Infelizmente não foi o suficiente. Mas pronto, olha, o Carlos tem atenuantes e a importância de ter uma filha a ter o seu peso, não é? Se queres que diga, eu estou confiante que depois dos exames psicológicos ele só consiga apenas dispensa. Tu nunca desistes.